Agro Maripá e Gairova promovem o primeiro encontro Maripá Leite para incentivar bacia leiteira em Juara. Com o objetivo de incentivar a bacia leiteira com produção de leite de alta qualidade, a Agro Maripá promoveu no dia 26 de janeiro, na sede da fazenda, o primeiro encontro Maripá Leite e teve a participação de 25 pequenos produtores de leite da comunidade de Águas Claras. No encontro, estavam presentes Antônio Pereira, proprietário de laticínio em Juara e comprador de leite, bem como o gerente do Banco do Brasil, José Carlos Capelassi, agente financiador de créditos, os produtores de leite e Agro Maripá, criatório fornecedor de alta qualidade em rebanho leiteiro. Além do gado leiteiro, os visitantes tiveram a oportunidade de conhecer também a produção do gado de corte, como Nelore, que já é consagrada em toda a região. Além disso, foi apresentada também a raça do cavalo Manga Larga Marchador, oriundo de Minas Gerais, que há mais de 30 anos a Agro Maripá produz o animal e realiza o cruzamento com jumentos, criando tropas para o serviço na lida do campo. Segundo Luiz Otávio Pereira Lima, gerente administrativo da Agro Maripá, o evento tem como finalidade oferecer aos participantes uma genética diferenciada para os produtores de leite, com uma genética de ponta para essa atividade leiteira, e que Juara existe pessoas que fazem isso com qualidade, preço acessível e sem a necessidade do produtor de leite comprar rebanho leiteiro em outro estado. No primeiro encontro Maripá Leite, os produtores conheceram o que existe de melhor no país em melhoramento genético das raças Gir e Holandês e os resultados obtidos a partir do trabalho genético desenvolvido na fazenda. Um rebanho que se adaptou muito bem ao clima da região, com rusticidade e alta produção de leite, dando maior sustentabilidade na atividade leiteira. A Agro Maripá realiza melhoramento genético em Juara das raças Gir e Holandês desde 2005. O trabalho é desenvolvido na própria fazenda. O senhor Luiz Otávio Pereira Lima disse que a primeira comunidade a ser convidada para o dia de campo foi a de Águas Claras, mas que o mesmo evento será realizado para as demais comunidades de Juara. E a próxima será realizada para os produtores de leite do Jaú. E a data ainda será marcada. Música.